A gente explicou até agora a grande vantagem de se conectar com Deus através da Torá e das mitzvot, como que realmente a Torá e Deus é uma coisa só, e as grandes conexões que a gente tem através da Torá e das mitzvot. Agora a gente vai ver o outro lado. A gente sabe que vezel é uma dizer um ao lado do outro, um contra o outro. O que tem no lado positivo tem também no lado negativo. Então a gente vai ver o quanto é ruim os pecados, se afastar de Hashem. São as 365 proibições da Torá Lotase e todas as proibições dos sábios, que as pessoas pensam às vezes que ah, é dos sábios, não tem tanto problema, também são contra a vontade de Hashem, contra a sabedoria divina. Então, se a gente parar para pensar dessa maneira, a gente vai olhar de uma maneira muito mais forte, muito mais séria para a Torá e para as mitzvot. É o ao contrário da vontade divina, não só que não é a vontade divina, o pecado é o ao contrário. Então, através dos pecados, Chas v'Shalom, a gente se separa da unicidade de Hashem no máximo da separação. Igual Sitra Achra, né? O chamado o outro lado, a clipar, a ocultação, que vem ocultar, que é chamado Avodah Zarah, idolatria, outros deuses. O que quer dizer outros deuses? A gente já explicou que o sentido de Acherim quer dizer de Ahorai, da parte de trás, a parte externa, que não é da face, não é da vontade divina. Então, quando a gente se conecta a um pecado, a gente está automaticamente se separando da face divina e está ligando à parte externa. Como a gente já deu um exemplo, a pessoa que está um do lado do outro, mas virando a cara para o outro lado. É o que a gente está fazendo com Hashem, Chas v'Shalom, quando a gente peca. A mesma coisa, três vestimentas da alma. Da alma Nefesh HaBa'Amid, que todo judeu tem, que é da Klipa Noga, que é casca neutra, que são pensamento, fala e ação, quando estão colocados nos pecados, uma fala errada, um pensamento errado, uma ação errada, e a própria alma que está ali com essas vestimentas, elas estão unidas com a Sitra Achra, com a Klipá, com esse lado da Tumá, igual que a gente falou no Mitzvah, que a gente se une com Deus através da Torá das Mitzvot, aqui a nossa alma está sendo uma carruagem para o pecado, para as forças da impureza, que é chamado de Avodah Zarah. E não só que a gente está sendo nulo para eles, a gente é pior do que o lado negativo. Por quê? Porque o lado negativo, a Tumá, de maneira geral, ela não está num corpo físico. Ela sabe Deus, ela conhece, ela não está querendo fazer nada contra Deus. Tudo isso que a Tumá faz, tenta fazer a pessoa pecar, tudo isso, ela não manda emissários ruins sem ser a missão de Deus. Quer dizer, ela faz todo um jeitinho para tentar convencer o homem a fazer o pecado, mas isso não é que Deus não mandou, indo contra Deus, Chas v'Shalom. Não existe outra força, um diabo que vai contra Deus, alguma coisa assim, ele está fazendo alguma coisa. Não existe isso. Ela é uma Tumá, o lado negativo, é contratado por Deus. Então, eles fazem exatamente o que Deus mandou. Como Bilam falou, não posso transgredir a boca de Deus. Ele queria amaldiçoar o povo, mas não conseguia. Então, quando nós fazemos pecados, por um certo lado, a gente acaba ficando pior do que a Tumá. Porque a Tumá, ela está cumprindo a missão dela. Por mais que é chamado de Avodah Zarah, a gente sabe que eles se consideram, mas de qualquer jeito eles chamam Deus de Elaká, de Elaká, Deus dos deuses. Quer dizer, eles reconhecem que Hashem é o manda-chuva, é o que manda em tudo, e que não dá para ir contra ele. Eles conhecem que toda a vitalidade deles é do externo da vontade divina, um restinho, uma sobra ali, mas eles sabem que Deus que dá vida para eles, que é uma maneira envolvente, como a gente já explicou, que não penetra, não é que Deus tem interesse realmente naquilo, é só porque precisa ter modo de falar que Deus decidiu fazer assim. Então essa pouca existência que tem da faísca de vitalidade divina está lá em modo de galuto, preso ali dentro. Por isso que eles se sentem separados realmente, eles estão negando a unicidade de Hashem. Mas eles não negam Hashem, eles negam a unicidade de Hashem, que Hashem é um, como que o mundo tudo é nulo para ele. Mas não negam Hashem totalmente, né? É chamado Deus dos deuses. Então eles não vão contra a vontade de Hashem, porque por mais que eles se consideram deuses, eles sabem que Hashem é o Deus dos deuses. Então, o ser humano que chega e faz pecado, quando o ser humano pega e coloca a sua vontade em cima da vontade de Hashem, então ele é muito pior do que o lado da Tumá, Sitra Achra, Klipot, que são chamados de Avodah Zarah e outros deuses. Está no máximo da separação da unicidade de Hashem, muito mais do que ela. É como se estivesse negando a unicidade de Hashem mais do que ela, porque a Klipá não está fazendo nada que não é da vontade de Hashem e a gente está fazendo. Então, aquele pá, o lado negativo realmente se considera existente. Nós, quando pecamos, a gente também se considera existente e também faz uma coisa errada contra a vontade de Deus, o que o lado da Tumá não faz, porque o lado da Tumá é contratado por Deus para fazer essa função. Como está explicado em outros lugares, no Zohar, que o mal que tem nesse mundo é o resto das clipôs, das impurezas mais grossas, né? É o finalzinho, por isso que nesse mundo tem muita coisa ruim, muita complicação, muitos lexainhos, pessoas perversas se dando bem, porque realmente é a última coisa a ser refinada, aquela casca mais grossa.
tchau.